よろしくお願いします。Coisas que a gente passou no Japão, e realmente eu acho que só quem sai do Brasil é que consegue sentir isso, o quanto o Brasil é maravilhoso. Não existe lugar melhor do mundo que o Brasil. Então, assim, a saudade era muito forte. E a gente, eu queria até agradecer Talimura Shin de Kayama Yuzo, né, que cantaram essa música, uma música maravilhosa e realmente marcou a nossa vida. Bem, agora eu vou cantar umas músicas bem tradicionais, são músicas enka, doenka, né? Essas músicas são mais assim, músicas de raízes mesmo. E o japonês, o povo japonês, ele não tem muito assim, ele não consegue expressar muito falando, mas aí ele coloca na música todo o sentimento
E essas músicas me traz muitas lembranças dos meus pais, meus avós, né? Que sempre quando se reuniam cantavam essas músicas. Então foram músicas que realmente marcaram uma época e me traz muitas lembranças. Eu acho que para vocês também, são descendentes que estão aqui, vão lembrar dessas músicas. A primeira música fala de um sushi man, né? Para quem não sabe, no Japão, o sushi man, ele é muito valorizado, é uma profissão muito honrosa, né? E aí essa música fala do sushi man que ele sai da sua terra natal e vai se aventurar para ser o número um do Japão como sushi man. E a segunda música é uma música que fala de irmãos de sangue, mas de sangue de luta, né? E a terceira música é uma música que fala da saudade da terra natal. Então, espero que vocês gostem. Muito obrigado pela presença de vocês todos. Dom Maria Torres.
emoção, porque, como eu falei para vocês, essas músicas lembram dos meus pais, né, dos meus avós. Então, a gente acaba se emocionando também, porque a gente traz essas lembranças. E eu vejo assim que a música é uma coisa muito maravilhosa, né? Eu acho que ela conecta todas, conecta o ser humano em qualquer situação, né? Mesmo eu tendo perdido já os meus pais, meus avós, mas a música me faz ficar muito próximo, cada vez mais próximo deles. Então eu acho que vale a pena a gente curtir bastante e valorizar muito os nossos pais, os nossos antepassados que vieram do Japão, né, como imigrantes, sofreram muito, né, alguns aqui talvez tenham passado por tudo isso e conquistaram, né, com muita garra, muito sofrimento, mas muita garra, muita coragem, e deixaram todo esse legado para a gente, esse país maravilhoso. Então hoje nós somos mais de 2 milhões de nipo-brasileiros aqui no Brasil, muito felizes, né? E para mim, eu tenho certeza que eles estavam certos de terem vindo para o Brasil. Foi a melhor coisa que eles fizeram, porque a gente está num país maravilhoso, né? E somos muito respeitados aqui, então realmente é uma... a gente tem que agradecer muito aos nossos pais, aos nossos avós, aos nossos antepassados, né? Bem, as próximas músicas agora é do grande cantor do Japão, é considerado o Roberto Carlos japonês, né? É do Itsuki Hiroshi. Então é um medley com três músicas do Itsuki Hiroshi. A primeira chama-se Yozora, a segunda Yokohama Tsugare e a terceira Sanga. よろしくお願いします。 Parabéns, Vanderlei e Andrei. Muito obrigado pelo som. Oh,
静去感受和生命，那从源头深刻走来的一个生命。Essa música fala de é o adeus mais uma vez, né? Então eu gostaria de cantar essa música, mas assim, a gente vai se despedir, mas a gente volta de novo aqui, tá ok? Então por favor, pode soltar.
finalizar meu show, a última música aqui. É, eu não ia cantar essa música hoje, eu tinha colocado para amanhã. Né? Aliás, amanhã, às 19 horas, estarei aqui de novo. Eu gostaria de contar com a honrosa presença, a calorosa presença de vocês aqui. Foi muito bom cantar com vocês. É um público maravilhoso. Muito obrigado mesmo. Então, se vocês puderem, venham amanhã, não só na minha apresentação, mas na festa toda. Né? Eu gostaria de contar com vocês aqui. É, essa música, como eu falei no começo, eram duas músicas que lembravam a gente no Japão. Era Sarai e Kampai. Né? E eu não ia colocar essa música hoje, viu, Sérgio? Então, quando eu cheguei aqui, o Sérgio falou assim: posso cantar Kampai com você? Eu falei: puxa, não coloquei essa música. Mas aí eu fiquei pensando, falei: não, ele merece, ele trabalhou muito para que essa festa acontecesse aqui, né? Está trabalhando bastante. Então eu falei: vou colocar o Kampai e gostaria que o Célio cantasse comigo. Eu vou descer aí e aí a gente canta junto, tá bom? Ô Sérgio, ou você quer deixar o microfone com o Célio aí para cantar com você? Acho que era bom. Ai, ele tá vindo ali, ele tá vindo. Obrigado, amor. Aliás, queria agradecer aqui o Arnô aqui, né? Muito obrigado, viu, Arnô? E a Tami também, muito obrigado. Parabéns pelos dois apresentadores. E aqui, Célio. Você cantar com o ídolo é melhor, né? Ah, que isso. O ano passado não deu pra gente cantar junto, mas agora a gente vai cantar. E eu gostaria muito de agradecer você por ter falado que queria cantar comigo. É, como eu te falei no ano passado, né? Na época que eu cantei karaokê, era do VHS. E eu comprei algumas versões de você cantando para poder me espelhar. Obrigado. Ai, obrigado, muito obrigado mesmo. Bom, então, para finalizar o meu show, gostaria de cantar Kampai. E essa música Kampai, para quem não conhece, né? Ela é uma música. Nas festas aqui, tanto aqui como no Japão, em todo lugar onde tem a colônia japonesa, foi a música mais cantada do Japão. Né? E geralmente é cantada assim em festas, aniversários, principalmente casamentos. Né? E essa música, ela é muito bonita, a melodia dela é linda, a letra é muito bonita. E no final, tem uma parte que fala assim: Kimi ni shiawase are, né? Significa que vocês sejam felizes, que a felicidade esteja com vocês. Então, bem na última, a última frase dessa música, eu vou cantar com uma intensidade muito forte, desejando do coração aqui, eu e o Célio, toda a felicidade do mundo para vocês. Ok? Então, よろしくお願いします. Vamos lá, Sérgio. Obrigado, viu? Muito obrigado por gozar mais tarde.